Tudo bom pessoal? Ontem eu ia gravar o vídeo de resposta aos haters, porque eu, eu, eu separei aqui diversos diversos comentários que eu acho que são super legais, mas eu acabei conversando é, com vocês sobre aquele, aquela situação da moça lá, acho que é Caroline o nome dela, né? Que, que ela mandou o, o, aquela mensagem. Eu respondi para ela naquela mensagem que eu é, responderia para ela em vídeo, só falei isso, não falei mais nada. Ela respondeu hoje de manhã dizendo que eu não precisaria nem responder mais, porque ela estava se desinscrevendo do meu canal. Bom, vocês que assistiram o vídeo, né? Vocês viram então que ali o que eu disse antes de ver a resposta dela tem bastante sentido, né? Eu acho que as pessoas, elas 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 criam aí uma expectativa em cima da de que os demais, o, as pessoas no mundo tem obrigação de girar em volta do mundo dela e fazer o que ela quer na hora que ela quer da forma que ela quer, se não ela surta, né? Então eu reitero ali, eu acho que ela ela realmente precisa aí conversar legal legal com um profissional que vai efetivamente ajudá-la, e não é um advogado que vai ajudá-la. E se você tem esse tipo de, de perfil, colocar nas costas das pessoas aí responsabilidades que dependem especificamente da sua atitude, né? De, de você tomar uma iniciativa, de você fazer uma, uma situação que é realmente importante para a sua vida, pensa um pouquinho aí se de repente você não está esperando que o mundo gire em volta de você, ao invés de você girar junto com o mundo e fazer as coisas realmente acontecerem. Né? As pessoas então a à sua disposição do jeito que você quer e não vão fazer coisas que elas não sabem fazer só porque você quer ou porque elas vão sentir pena de você numa determinada situação, certo? Pensem nisso aí, fica aí para vocês é, esse pensamento para vocês amadurecerem e reavaliarem. Agora vamos falar. De coisa divertida já passou aí um dia para outro, aí já deu para eu, eu melhorar também aqui a minha meu humor para gente gravar algo bem leve, bem tranquilo. Possivelmente esse vídeo que vai no, no final de semana para o ar. Que eu acho que final de semana é uma hora bem bacana para a gente colocar. Vamos lá, vamos, vamos tentar conversar sobre isso aqui e trazer. Eu trouxe aqui seis, sete questões. Eu acho que vai ser super bacana. Vamos começar aqui com Alce One, med Nossa Senhora. Pessoal, eu já vou falar para meu pessoal de, de edição aqui, por favor, escolha uns nomes aqui que eu consiga ler, porque senão fica difícil aqui do jeito que vocês colocam. Alci One, eu acho que é Alcione Medeiros, porque ele escreveu alce.one.medeiros. Então deve ser Alcione Medeiros, né? Eu estou lendo Alci One Medeiros. Mas vamos lá. Entrei ilegal nos Estados Unidos em 1994 e estou até hoje. Não vou dizer por onde entrei, mas não foi pelo México e também não foi pelo Canadá. Nossa, será que existe uma, um túnel suboceânico aí que, que liga alguma coisa? Porque, eu, eu, o Alcione, eu, eu não consigo imaginar outro caminho para você ter entrado que não seja pela fronteira do. do do Canadá ou pela fronteira do México, a menos que você venha nadando do Brasil, que você escreveu em português, a menos que você venha nadando do Brasil até aqui, eu acho que é. É uma, eu acho que você podia até aplicar um outro visto aqui, né? Que se fosse um, é, você viesse nadando realmente, talvez coubesse aí um EB1 para você, né? Porque você fez a, a, você bateu o recorde galáctico de natação, né? ainda mais com os perigos que tem ali. É, alguns, alguns lugares ali onde o mar é bem, bem revolto. Conta para gente, por favor. Agora eu fiquei curioso por onde você entrou aí, que não foi nem pelo Canadá e nem pelo México entrando ilegal. Sempre fiz tudo direito aqui. E por isso não tenho um problema. Façam tudo de acordo com a lei e nunca vão ter problema neste país. Deus abençoe. Deus te abençoe também, Alcione. Mas não entendi. Você entrou ilegal, está dizendo que nunca teve problema e está dizendo para as pessoas que você nunca teve problema porque você fez tudo legalmente. Aham, uh -huh. sim. Não é bem assim, Alcione. Eu eu acho que você se confundiu um pouco aqui, mas não foi tão legal o que você fez apesar de, né? Você ter dado esse conselho que é muito bom. Então você, pelo que eu entendi aqui, você disse: olha, eu fiz algo que não foi legal, deu certo, não faça, mas vai dar certo. Foi isso que você falou, Cione. Bacana se você puder, por favor, só explicar para a gente como é que você fez esse túnel. É, é, Suboceânico aí. Eu, eu ficaria feliz para saber se existe essa tecnologia, inclusive, tá? É, mas se não, Deus te abençoe também. Vamos lá. É, quem escreveu aqui foi Sara Sissi 98. Sara S-I-S-S-I-98. -S Ela está se referindo ao vídeo que eu falei lá atrás sobre a pastora. Eu acho que vocês lembram disso. Quem não lembra. Volta lá, vocês vão ver, foi um vídeo bacana também. Senhor Daniel, com todo respeito, eu não concordo com seus conselhos e você deveria excluir este canal. Sara, o canal inteiro? Deus não colocou fronteiras no mundo e podemos ir aonde quisermos. Os filhos de Deus são livres e não temos que respeitar as leis escritas pelos homens ou pelas mulheres ou por qualquer outro ser. Vamos ver se continua. Sou pastora na minha igreja e se um dia eu quiser ir para outro país eu vou na hora que eu quiser e quero ver quem vai me impedir porque Deus vai comigo. Tô errada? Ah, não, Sara, quem está errado eu acho que é o, o seu psiquiatra. Mas vamos lá, vamos, Você diz. Que você, eu, eu fiquei confuso aqui. Sara, me ajuda. E se vocês estão assistindo, me ajudem aqui também. É, porque assim é legal: o pessoal seleciona essas mensagens e manda para mim. Eu não li essas mensagens antes, porque aí eu, eu consigo ser o mais natural possível aqui com vocês nas minhas reações, que eu acho que é essa a intenção, né? Eu, eu parei aqui, já, eu já nem processei o resto que ela escreveu aqui é, quando eu parei aqui. Os filhos de Deus são livres e não temos que respeitar as leis escritas pelos homens, ou pelas mulheres, ou por qualquer outro ser. Sara, o que, que você quis dizer com isso? Você tem alguma informação aí que a gente não, não tem, ou pelo menos que eu não tenho? Existe alguma outra lei que foi criada por outro ser que não sejam homens ou mulheres? Vai é cachorro cururu. Eu acho que, que a minha cachorra, por exemplo, ela, ela é bem inteligente, ela é meio preguiçosa, ela é uma frente, ela é uma mini French Bulldog. Ela é meio preguiçosa, ela ronca, mas eu, apesar de ser inteligente, eu acho que ela não tem capacidade de escrever uma lei. né? É. Uh, mas eu não sei, não sei. Se você puder dizer pra gente aqui que tipo de lei que você está se referindo, que é criada por qualquer outro ser, eu realmente não, não entendi o que você quis dizer aqui. Mas continuando, você ser pastora na sua igreja, ótimo, bacana, parabéns. Né? E você quer ver quem que vai te impedir de entrar? Bom, quem vai te impedir de entrar vai ser uma pessoa que geralmente está vestida de azul escuro ou preto, é, tem um logo aqui assim grande do, do DHS. Eles vão pedir para conversar pessoalmente com Deus. Se você vier aqui e tentar entrar sem qualquer tipo de visto ou alguma coisa, e a menos que realmente você tenha esse contato próximo com Deus é, não sei, eu fico, eu fico imaginando. Deus, a Sara quer ir para os Estados Unidos só para provar que ela pode entrar sem visto. Eu vou, eu vou ajudar as pessoas que estão morrendo lá no conflito Rússia-Ucrânia. Não, não, eu vou, vou ajudar o pessoal que está morrendo na Síria não. e esses alagamentos agora no sul do Brasil. Não. Vou ajudar a pastora Sara a entrar nos Estados Unidos sem visto só para mostrar que ela não tem fronteiras. Jesus Christ! Tá, tá certo assim, Sara, tá certo. Deixa a opinião aqui de vocês, o que, que vocês acharam do, da, do que a dona Sara é da pastora Sara, falou. Principalmente se você aí for pastor, pastora ou, ou algum outro religioso ou até mesmo aí um Alguém que, que conheça bastante disso, né? Essa história de que vou entrar sem visto e quero ver quem vai me segurar. Deixa aqui. Salmão Piolo. Não, vixe, Maria. Salomão Piolo. É porque tá escrito assim. Eu li Salmão Piolho. É porque tá escrito assim. S-A-L-O-M-A-O. Não, perdão. S-A-L-O-M-A. O. -M -A ponto o ponto Piolo. Com dois L's. Então, eu acho que não é nem. Salomão, eu acho que é Saloma o Piolo. Tá? Então, desculpa aí se eu chamei de Salmão Piolo, mas foi o que eu li assim de, de primeira batida aqui. Perdão. Eu não estou suportando mais. Tenho uma filha de seis anos e ela tem os olhos idênticos aos do, ao do meu ex, que é americano, entre aspas, entre parênteses. Sou casada e meu marido brasileiro. Nunca desconfiou de nada. Opa, é Saloma então, então não é Salomão. No início do ano, o meu ex veio ao Brasil e nós fizemos exame de DNA sem meu marido saber, porque ele estava desconfiado. Sim, o americano é pai biológico da minha filha. Com isto, posso perdi, pedir, ela escreveu pedir, mas pedir documentos americanos da minha filha? Saloma, é o seguinte, vou, vou responder. você fez várias perguntas aqui, eu vou ler uma por vez. Com relação a você pedir documentos da sua filha, bom, primeiro nós vamos ter que reconhecer essa paternidade é, documentalmente, né? Para que possa pedir algum benefício para ela. Sim, desde que seja comprovado documentalmente, reconhecido documentalmente que a sua filha, na verdade, não é filha desse moço que tá com você aí, né? Que é, é um moço do leite por enquanto, que ele só tá pagando as contas. Ih mas você vai ter que contar essa história direitinho aí para todo mundo para que isso seja documentado nos registros da sua filha e a partir daí ela passe a ter algum tipo de direito, certo? Então pode desde que seja reconhecida essa paternidade, certo? Segunda pergunta. Meu marido tem que assinar algo? Saloma. <laughs> Ai, Saloma, Saloma, o que você andou aprontando nesta vida, Saloma? Sim, o seu marido vai ter que assinar muita coisa, inclusive, talvez aí até o divórcio, né, Saloma? Você não tá esperando que depois dessa, dessa surpresa, seu marido vai ficar muito feliz com você, né? Ainda mais aí três anos, seis anos, né? Sendo aí o, o moço que, que tá pagando o leite da criança e, enfim, é, vai ter que assinar, vai, vai fazer o quê? Caberia pensão sócio se meu marido se separar de mim? Nos. tá brincando comigo não, tô... Aí eu acho que você precisa perguntar para um, um advogado de família tá porque é assim pelo que eu entendi aqui da sua pergunta é assim você quer contar para seu marido se ele se separar você volta para o ex assume a paternidade da sua filha e pede pensão sócio para o ex que para o ex-marido na é verdade que é o seu atual marido, foi quem bancou a conta até hoje e você quer que ele continue bancando por sócia afetiva, você estando com o ex, que era pai da sua filha? Ô, Saloma! Conversa com o advogado de família, é melhor, tá? Eu teria direito a morar legalmente nos Estados Unidos? Falei? É, Saloma. Você já tá pensando em voltar com o ex, né? É melhor você falar assim com o um advogado de. É, família primeiro para resolver essa questão aqui, porque eu acho que o seu o seu atual marido ele não vai ficar muito feliz com essa história não, tá? E eu não sei, assim eu vou dizer para você, eu falo por mim, se eu criasse uma criança por seis anos e depois é, eu descobrisse que essa criança é, é filha biológica de uma outra pessoa e eu já criei essa criança, eu já tive é, todo o meu envolvimento de afeto com essa criança, com tu Ah, mas você não ia tirar la do Brasil, não, viu, Saloma? Eu ia fazer um barraco em juízo, mas na minha concepção, a filha era minha, tá? Eu, mesmo que não fosse biológica, depois de seis anos é, criando, acompanhando gravidez, parto, a criança andando e tudo mais, essa criança ia ter uma história comigo, né? Eu, eu vou dizer para você, se eu fosse o pai dessa criança... O pai não biológico, né? O pai afetivo dessa criança e <laughs> você não ia sair do Brasil, não tá? Então é ver direitinho aí com um advogado de família porque eu acho que você tá num numa enrosco pior do que você pode imaginar. Saloma, meu nome é Ari. Eu não tô nem aí. Ela tá se referindo ao vídeo da pensão que eu contei da história lá. Foram os três vídeos. Que eu contei o começo, o desenrolar da história e o final que o, o, o rapaz me passou do processo, tá? Então ela tá se referindo àquele vídeo. Eu caí de paraquedas nesse canal e já vi tudo. Você é um daqueles advogadinho, no singular. Hum, Silmara, vou te explicar. Quando você usa a primeira palavra ali no plural, tenta usar a segunda também. Então, daqueles advogadinhos, tá? No plural. Senão fica meio fora de contexto aqui. Não. De porta de cadeia que fica defendendo. Não, defendendo. Não, defendendo. Tá? É, faltou um D aqui. Não é defendendo. É defendendo preso que não quer pagar pensão. Você é um daqueles advogadinho de porta de cadeia que fica defendendo preso que não quer pagar pensão. Eu não trabalho com essa área, Silmara. Não trabalho. Nem com a área criminal. E nem com a área de família. Mas eu vou dizer uma coisa para você. É, se a pessoa está presa, como é que eu vou defender essa pessoa por ela pagar a pensão? Eu, eu fiquei confuso aqui, Rúcio Mara. Eu acho que você não, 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 não tem a menor ideia do que você tá falando, tá? Mas vamos continuar. Olha aqui, moço. Tô olhando, moço. Se tá preso, é problema... De problema. Problema. Quem tem um problema tem dois. É problema dele. Sim, três. Problema dele também. É um problema... Da mãe, do advogadinho e dele também. A minha filha não para de comer só porque o seu cliente está preso. Ah, agora eu entendi. Eu entendi. Agora eu entendi, Silmar. Você tá brava comigo porque o pai da sua filha está preso e algum advogado tá dizendo que ele não consegue pagar pensão porque ele está preso. E você tá brava comigo, Silmar. Você é Você é é Ô, Silmara. Colabora. Pô, me ajuda, Silmara, não tem nada a ver com isso, não. Eu não sei nem quem é o, o, o seu marido, não sei nem o que ele fez, não sei nem quem é o advogado dele, não sei nem quem é você, Silmara. Poxa, me, me ajuda. Ele que arranja dinheiro porque o problema é dele. Problema de novo. Ele, tá, ele esse, esse moço tá cheio de problema e você também, Silmara. Já tá preso mesmo que vá vender as coisas na cadeia. Se vira. Silmara... Divertido esse, de, desse, esse seu comentário, né? Você usou um comentário num vídeo meu, do meu canal, que eu não falo nem sobre direito criminal, nem sobre execução de pena e nem sobre pensão, tá? Você veio comentar, você veio desabafar no meu canal contra o, o pai da sua filha que está preso e você quer que ele venda alguma coisa na cadeia. Eu não sei se é permitido comércio na cadeia, tá? Não sei, algum advogado pode contar aqui. E também não sei o, o, quais coisas que ele poderia vender na cadeia além do corpinho dele, porque não tem mais nada ali que eu, eu consiga imaginar, a menos que alguém entre com alguma coisa lá para ele vender, sei lá, cigarro, o que for, não sei, tá? Mas sinto muito, Silmara, da próxima vez tenta escolher uns moços melhor aí para você, para você se relacionar, né? Escolhe um moço melhor, uma uma, uma situação melhor aí tenta, tenta não se envolver assim com, com pessoas que vão cometer crimes vai ser preso mesmo e se você engravidar quem que vai ter que sustentar essa criança é você Silmara e não adianta você deixar aqui no meu canal uma reclamação para o advogado do seu marido você tem que falar para ele não é para mim tá não posso te ajudar Silmara não posso você não tá se ajudando não posso te ajudar tem muito problema aí para você vamos lá mais um aqui ó a é die Oh, meu Deus do céu. Eles selecionam aqui uns, uns nomes. Die, pig, die. Ah, eu acho que é die, pig, die, 15. She, her, hers. Die, pig, die. Eu acho que é, eu acho que é isso. Tá escrito die, pig, die, 15. Tá? Então é die, pig, die, 15. Alguma coisa assim. Uh, e ela se identifica como she, her, hers. Ou seja... É, eu não entendo. Não, Eu realmente não entendo por que, que as pessoas estão usando isso. Né, esse negócio de she, her, hers, or he, him, his, ou coisa assim. Né? Eu realmente não entendo por que estão que colocando isso. Eu acho que se eu olhar para uma pessoa, ah, eu acho que entendi. Eu, agora eu entendi. Porque ela usou o nome Die Pig Die. E ninguém conseguiria saber se é homem, mulher, criança ou alienígena lá da, da, da primeira pergunta lá da. Da, da pastora se ela não se identificasse agora entendi então é uma moça mulher mesmo que ela quis dizer she her hers que usa o codinome die pig die morra porco morra <laughs> vamos lá ela tá se referindo ao vídeo dos haters anterior a esse anterior que a gente fez vamos lá ah die vou te chamar estamos íntimos die então não vou te chamar de die pig die vou te chamar de die as de língua. Assim mesmo. A Dai começa assim: você é um babaca, um panaca completo. A mulher disse para você cuidar das tuas negras, porque isso é uma expressão comum e não tem nada demais. Ela quis dizer para você cuidar das suas vadias. Opa, caramba! E não necessariamente vadias negras. Ai, gente. A mulher faz o que quiser, sim. Se eu quiser postar foto pelada, eu posto e pronto. Ai, meu Deus. Dai. Ô, oh, Dai, você foi... Você tava desocupado em casa, né, Dai? Você tava, tava preocupada com esse negócio aqui de, de teoria de gender. De gender aqui falando she, her, her. Você tava, você tava muito preocupada com isso, né? Você não tem... Eu tenho que me preocupar com as minhas vadias, independentemente delas serem negras. Ô, oh, Dai. Eu quero ver porque eu tava muito doido, meu velho. Ajuda a gente aqui. Você já ajudou. Obrigado, obrigado. Dai, esse, esse comentário ele com certeza tinha que vir para esse vídeo. Agora eu vi porque que o pessoal é, escolheu o seu comentário pra isso. Obrigado, Dai. Eu não vou nem, nem falar, né? Não tenho o que falar sobre isso aqui. Vamos lá. Aí, esse aqui, eles mandaram para mim um print aqui, e eu vou ler esse print aqui. Esse vídeo se é, também se refere ao vídeo do Respondendo aos haters anterior, tá? Onde uma mulher chamada. mulher, imagino que seja, porque tá com foto aqui, tá lá o comentário, inclusive. Gente, esse aqui a gente publicou, é, chamado Maternidade na Intensidade. 9235. Ela escreveu assim: Professora de ensino primário, eu ficaria preocupado, preocupada com meu filho sendo ensinado por uma professora que não sabe escrever uma palavra simples. Este foi o comentário de uma das inscritas, tá? Bem louco. E eu concordo totalmente com ela, porque eu também ficaria preocupado se é, o meu filho fosse é, ensinado ou educado por uma professora de ensino primário, né, que é onde a criança começa ali realmente a, a aprender algumas coisas e criar alguns vícios, principalmente vícios de linguagem. Se ele fosse ensinado por uma professora que cometesse alguns erros básicos de português, que foi o caso que aconteceu naquele vídeo anterior, tá? Sobre respondendo aos haters. E aí veio uma moça dizendo, uma moça chamada Gisele. Com dois L's, Correia 1820, e respondeu assim: Você devia ficar preocupada com a educação familiar que está dando para seu filho, para ele não chegar mal educado na escola. Quanto à professora, aposto que ela sabe dar aula muito bem, se enxerga. Hate, hate de professor, a Gisele. É hater com R, tá? E, e se você. É, tem dúvida de como escrever? Você pode olhar no Google, você pode olhar no, no dicionário, ou você podia ter olhado também no próprio título do vídeo, que é respondendo aos haters, tá? Então, mas aí você não prestou atenção, ok? Não tem problema. E eu respondi para ela, brincando ainda, porque, né, para ela perceber aí que ela tava se, se exaltando, né? É, eu falei, poxa, Gisele. Eu tenho que te agradecer, porque este comentário com certeza dará um vídeo. Né? Aí ah, a Gisele respondeu. A Gisele... Isso é o que eu gosto das pessoas. As pessoas, ela mantém até o final as coisas. Por mim, pode falar o que você quiser. Não muda a minha opinião. Passar bem. Com relação a essa questão da Gisele, por que eu trouxe esse assunto aqui para vocês? Porque, primeiro, o primeiro comentário isso é uma coisa legal para a gente refletir aqui. O primeiro comentário não estava falando nada sobre professores. Ele estava falando sobre uma pessoa específica que eu coloquei num vídeo anterior, aquela pessoa específica, onde ela tinha falado algumas besteiras, inclusive escreveu errado. E ela se identifica como professora de ensino primário, tá? Então nós estamos falando de um caso isolado. A Gisele já veio com 30 pedras na mão, chamando esta moça de hater de professor, ou seja, essa, essa mulher, só pelo comentário dela, ela já. Né, quem, quem Essa primeira moça, né? Quem fez o primeiro comentário, a Gisele já, já enxergou que ela odeia o mundo, porque todos, todo o universo de professores, inclusive eu, que eu também sou professor, né? É, só pelo fato de uma pessoa ter escrito. Errado. Percebem como tudo hoje na nossa sociedade brasileira principalmente, a gente tem tudo levado aí pelos extremos, e quando uma coisa te desagrada, a pessoa ela coloca, ela externa como se você fosse machista, feminista, racista, preconceituoso. É, nossa, ela, ela te taxa de tudo. Você tá falando sério? Por causa de uma opinião isolada que você fez, que não tem nada a ver com nenhum tipo de preconceito contra um, um grupo de pessoas. Né? Eu vejo isso constantemente aqui no meu canal. Muitas vezes a gente deleta comentários por causa disso. Você faz um comentário isolado e essas pessoas do mimimi elas generalizam porque elas se incluem naquilo. Né? Ela se sente naquilo, sem você nem conhecê-la, sem você saber quem é, sem você saber quem o que, que foi, você nem ela te inclui naquilo. Né? E essa outra moça aqui, inclusive, é, falando aqui sobre a... a, a, a para cuidar das minhas. Das minhas vadias, elas sendo negras ou não. Né? <laughs> Percebem como está a sociedade hoje com essa questão? Deixa esse... Esse, esse ponto de reflexão aqui para vocês. Eu acho que esses vídeos aqui, mesmo a gente fazendo brincando, a gente tem que trazer aqui a informação também para as pessoas aprenderem, mesmo que na brincadeira, refletirem um pouquinho aí sobre o que realmente está acontecendo na nossa sociedade. Certo? Vamos lá, última aqui. Eu vou dar um nome aqui para essa moça. Eu não vou falar o nome dela, porque ela, ela contou uma história aqui e o meu pessoal fez um resumo dessa história dela, porque ela contou uma história muito longa. Sei lá, vou dar o um nome dela de. Fala aí, falei o nome dela. Não fala uma letra qualquer, vai. Fala, vamos brincar de stop. Eu vou falar, vou pensando aqui. Você fala pra mim, pra, vai. Para. C. C de Silvia. Putz, peraí, peraí. aí. Vocês vão ed Edita isso aqui, tá? Por favor. C de quê que você falou de Silvia? <risos> <risos> C de Silvia. Muito bom. Então vamos lá. Vamos, vamos, vamos fazer um. <laughs> Vamos falar da, da, do C de Silvia aqui, né? Vamos lá, da Silvia, vamos contar da Silvia. É um nome aleatório aqui. Ela escreveu assim: acho um absurdo perguntarem nossas redes sociais na hora de pedir visto de turismo. Minha vida privada não interessa a ninguém e, muito menos a um agente de outro país. Minha vida privada só cabe a mim. Isto é ilegal. Silvia, não é Silvia o nome dela. Eu disse aqui porque é, ela mandou essa pergunta aqui no, no Instagram, no meu, na verdade no Instagram da Toledo. Eu, eles tiraram um print, me mandaram para que eu pudesse responder a essa pessoa. E aí eu cliquei no Instagram dela para ver. Tá? Eu vou dizer para vocês que eu negaria o visto, tá? Eu honestamente, se eu fosse o agente, eu negaria o visto. Não é ilegal ele pedir para você é, as suas redes sociais, eu não vejo nenhum problema nisso, até porque é, muitas pessoas usam redes sociais para me, melhorar a sua vaidade, né? para melhorar a sua autoestima. Quando ela, ela posta uma foto ali, uma coisa assim, usa ali um, um, um desses editores de, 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 de foto e vídeo para ficar maravilhoso. É claro. E muitas pessoas deixam as suas redes sociais abertas. Eu particularmente não, não gosto disso mas tem gente que deixa aberta e tudo bem não tem nada de mal nisso daí né? O grande problema é quando alguém tipo a Silvia por exemplo, ela questiona o fato de um agente de imigração é, de vários países fazem isso, não é só Estados Unidos tá? é, pedirem as redes sociais mas ela própria deixa a rede social dela aberta E aí o que, que eu fiz? Eu peguei o primeiro nome da Silvia. Vamos dizer que o primeiro nome seja Silvia, o segundo nome seja, sei lá, da Silva. Silvia da Silva. É mesmo? É? Eu peguei ali no Instagram e coloquei Silvia da Silva. E apareceu o perfil dela, aberto, tá? E aí, quando você olha ali no perfil dela, a gente vê uma série de, de fotos diversas fotos dela. Tem, tem muitas fotos mesmo. Uh, algumas com família, mas muitas dessas fotos ela tá com bebida na mão, ela tá com algumas pessoas ali parece que, que ela ela eu não sei se ela mora numa comunidade tipo favela ou se ela é frequenta mas a gente vê nitidamente que muitas fotos a Silvia tá é, nessas comunidades em baile funk né então assim se eu sou um agente de imigração, e vejo que esta pessoa está é, postando diversas fotos em lugares onde a gente sabe que existe ali nesses bailes funks um certo comércio irregular de, de substâncias, né? A gente sabe que existe ali menores frequentando, a gente sabe de uma série de coisas. Eu tô dizendo que quem frequenta baile funk é tudo criminoso? Não, de forma nenhuma. Você tem inclusive aí é, é, festas que são, são de funk tocando música funk de pessoas da altíssima é, sociedade, né? Então assim não tem nada a ver uma coisa com a outra. O que eu estou dizendo para vocês aqui: é você ter um perfil aberto onde você posta esse tipo de coisa, você leva o agente a acreditar. Na, na dúvida, ele vai negar teu visto, tá? Na hora se ele achar que você pode ser que, que ele vai negar teu visto, então é, eu, particularmente, enxergo que isso não é ilegal. Se eu fosse a gente, eu negaria o visto da Silvia também, tá? E, e honestamente, eu digo para você, ali você vê diversas coisas. Eu vi uma das fotos, uma, não umas três fotos que me chamaram a atenção foram fotos da Silvia na praia dizendo e assim começa a minha segunda-feira tá aí ela sentada numa cadeira de praia com uma mesinha na frente ali daquelas de plástico tal então assim é, como é que ela vai dizer que ela trabalha para um agente como é que ela vai dizer que ela tem vínculos para um agente ou a gente vai olhar ali e vai falar ó oh, pô é muita flag dentro de um mesmo de uma mesma situação que não tá legal tá não não tá bacana e aí, eu vou dar uma outra situação para você. Se você está pensando, olha, é, o, sei lá, o perfil dessa pessoa é fechado, então eu não consigo ver. Engano seu, tá? A gente já já viu muitas situações aqui onde os agentes escrevem ali: arroba no Google, arroba e o nome do seu perfil. Vão aparecer diversas fotos. Não vão aparecer todas, mas vão aparecer diversas fotos. É, suas ali mesmo privadas, elas vão aparecer ali. Me ajuda aí, né? Tá? Eu já vi isso acontecer várias vezes. Então, lembra de uma coisa. Primeiro, antes de você achar alguma coisa ilegal, eu não vejo ilegalidade nisso. Mas se você está achando que a sua vida privada é privada, primeiro, ela está pública, ela está aberta. Segundo, Tenta manter a vida privada realmente privada. Você não precisa externar tudo no mundo que você acha, que você pensa, que você vê. Porque senão, olha aqui, ó, as besteiras que as pessoas é, às vezes acabam escrevendo por quererem externar uma sensação de frustração ou uma sensação de decepção e, e generalizam. Né? Como esse caso dessa moça que eu falei antes, é, comecei o vídeo falando dela. Nitidamente ela está é, agredindo o mundo porque o mundo não está girando em volta dela. Essa é a minha visão. Eu gostaria de ouvir um psicólogo dizendo isso, é, ou esse caso dessa pastora. Né? Ela está nitidamente é, externando aí: ó, eu faço o que eu quiser, onde eu quiser, do jeito que eu quiser, porque não é lei de homem ou de mulher ou de qualquer outro ser que vai dizer onde eu posso ou não posso ir. Eu acho que não funciona assim o mundo, entendeu? Pensem um pouco nisso. Lembrem que às vezes a gente na emoção fala besteira, a gente acaba se expondo, externando e acaba criando aí uma, uma vulnerabilidade que nem é legal para todos nós. Certo? Deixem aqui embaixo o que vocês acham, que qual desses comentários que vocês acharam mais legal aqui. A gente vai tentar fazer é, outros vídeos porque a gente tem muitos comentários desses aqui. Por incrível que pareça, alguns a gente até oculta, porque senão a gente sabe que vai gerar um, uma enxurrada de, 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 de discussões no, no, no YouTube. A gente deixa oculto ali, mas a gente traz aqui para ler para vocês, porque acaba sendo divertido e a gente acaba trazendo informação também. Grande abraço a todos, fiquem com Deus. Obrigado.